eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta terça-feira, dia 21 de setembro. Galera, vou estar repassando o método da gente estar fazendo o carro modded, né? Lá dos clientes, porque muita gente dizendo por aí, principalmente no Twitter, que tinha tomado hotfix, tá? Então, eu vou mostrar o vídeo, tá, galera? Um pouco avançando, né? Acelerado, justamente para não ficar muito longo, porque eu já trouxe essa versão aí. Basta dar uma olhada aí no canal, né? Basta a gente pegar um veículo, né, da garagem B2, explodi-lo, ok? Voltar para B2 e fazer o bugzinho aqui, né? Depois do after patch que já saiu aí. Basta a gente chegar aqui na bolinha. Antes de tudo, a restauração tem que deixar ou na boate ou lá fora, tá, galera? Sugiro que não deixe no bunker, porque se aparecer no bunker, galera, desbuga tudo. Então, olha só, vou vir aqui na van Speedo, ok? Quadrado, B4, troco para o outro veículo e aqui já dá o patch, né, onde aconteceu o hotfix. A gente confirma o alerta, a gente vai ser mandado para o modo história. Chegando no modo história, a gente então faz uma sessão de convite. E aí, quando a gente chegar, obviamente que a gente já estará bugado, ok? Porque, galera, muita gente, principalmente os gringos, falando que tinha tomado hotfix. Mas eu calibrei tela, fechei o jogo, tudo certinho e gravei aqui há pouco tempo, tá, galera? Para vocês verem que ainda continua funcionando, mesmo depois de tudo aí. Olha só, saímos aqui da boate, no meu caso, vou pegar uma arma, olha aí que ele está bugado, o personagem. Vamos fazer um teleporte lá para o nosso bunker, simplesmente para a gente estar entrando e saindo. Siga qualquer jogador aí que esteja com modo de mira diferente, ok? Em breve, tá, galera, estarei novamente voltando a fazer as lives aí. É porque estou muito atarefado, cheio de encomendas aqui. E somente eu pra tá fazendo tudo isso aqui sozinho, tá, galera? Então, enfim, desculpem aí, mas em breve a gente retornará aí com as lives e tudo mais, ok? Olha só, feito isso, vamos lá para o nosso escritório executivo. Muita gente também fala que o meu escritório não funciona. Galera, para mim só funciona neste escritório aqui, que é o mais barato, tá? Para mim só funciona aqui. Vou entrar na B3, executiva 3, tá? Aqui dentro a gente tem que ter um veículo e vou mostrar duas maneiras que podem dar certo, tanto para uns quanto para outros, tá, galera? Olha só, vou entrar neste veículo, vou colocar primeiro setinha da direita para a gente estar acessando a oficina. Chegando aqui, apareceu o veículo, apertem o option ou start. Apareceu o veículo lá embaixo da tela, option novamente. Aguardem aqui, tá, galera, alguns segundos para que desbugue, né, galera? A gente não vê, mas está bugado, com certeza. Então, né, espere alguns segundos, bolinha para estar saindo lá para o térreo e assim saia do veículo.
volte para o veículo, entrou no veículo, começa a apertar o R2 simultaneamente, R2, até ouvir o barulho da porta da garagem abrindo, olha só. Bom, não deu para mim aqui de primeira, ok? Então, voltamos novamente para a garagem. Tem que ter paciência, porque glitch é assim mesmo, tá, galera? Nem sempre vai dar de primeira isso aqui, ok? Olha só, agora vou fazer diferente. Aguardo mais alguns segundos, vou acelerar e colocar setinha da direita duas vezes, olha só. Agora. E bam! Já apareceu para mim aqui. Então, tem esses dois métodos, vocês tentem aí o melhor que, né, é para vocês aí. Vamos fazer um teleporte novamente lá para a porta da garagem Tuning, ou então pode ir também com o veículo sem problema, tá? Chegando aqui, quem tiver os dois veículos de cliente pode fazer os dois massivo. Quem tiver só um, então, enfim, é só um mesmo. Eu tenho os dois e vou mostrar que dá para fazer os dois veículos ao mesmo tempo, ok? Aqui dentro todo mundo já sabe, precisamos ter o carro que vai passar a tunagem e precisamos ter também o pelo menos dois veículos, se você for fazer com os dois de cliente, um veículo grátis para estar salvando, ou seja, duplicando o veículo mod. Então eu vou entrar neste baler primeiro, setinha da direita, não faça mudança nenhuma, né? Saia do veículo, vamos até o veículo do cliente, pode ir no Titânico, pode ser com a missão aqui do Gerald, que esteja aqui aleatório, chegou aqui R1, setinha da direita uma vez e saia do lobby. Já pegou o mod, agora vamos para o segundo veículo. Vou fazer com esse outro baler. Insano. Também não precisa fazer nenhuma modificação. Saia. Vamos agora no segundo veículo de cliente, repetindo este processo aqui, entro na missão do Gerald, R1, setinha da direita, cancela, sai do lobby, já pegou a tunagem. Agora para salvar, entramos no veículo que vamos estar perdendo, setinha da direita, também não precisa fazer modificação, saia e assim que aparecer aqui, setinha da direita e option. Cancelem e tem que dar esta mensagem aqui em cima que esse veículo não pode ser modificado, ok? A partir de agora, não fazemos nenhuma mudança mais, né? É, passamos mod, nada disso. Agora é só mesmo para estar salvando. Vou salvar este primeiro. Entro, coloco setinha da direita, não aparece, mas coloquem. Faça qualquer mudança, só mesmo para estar salvando o veículo, ok? Dá este bug normalmente. Vamos para o segundo veículo. Olha lá que o primeiro já foi duplicado, ou seja, salvo. Vou entrar no segundo veículo grátis, setinha da direita. Agora não precisa fazer absolutamente nada, só sair do veículo e ir até o segundo veículo, se você tiver aí o segundo veículo do cliente. Simples, continua funcionando, fake news aí da galera que tá dizendo que tomou o hotfix. Olha só, fazemos também qualquer mudança, incrível essa alusão aqui da Ferrari, enfim, tá ok? Olha aí, então galera, tá aí, funcionando 100% hoje, terça-feira, dia 21 de setembro de 2021. Ok? Like no vídeo, se inscreva-se e ative o sininho para as mais notificações aí. Ah, galera, a gente fica bugado aqui dentro, tá? Então, a única maneira de estar desbugando é trocando de sessão aí, que os carros já estão salvos. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.